É bom estar onde a mãe está. É bom estar onde a mãe está, onde a mãe está. Eu quero estar, todos. É bom estar onde a mãe está, onde a mãe está. Estamos aqui no Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, nesta Basílica Velha, e com muita alegria nós vamos celebrar o quarto dia desta novena em preparação à festa de Nossa Senhora Aparecida. Somos uma família reunida. E neste ano, com Maria em família, revestir-se da palavra é o grande convite que Nossa Senhora está fazendo a todos nós. E neste quarto dia, nós queremos de modo especial refletir sobre com Maria caminhar para a terra da justiça e da paz. A gente acolhe você, meu querido irmão, minha querida irmã, que está aqui conosco dentro do santuário. Seja bem-vindo. Acolhe você, querido irmão, querida irmã, que aí na sua casa, na sua comunidade, talvez diante do seu altarzinho, você se sente aqui dentro dessa basílica, vai rezar, vai cantar conosco, vai celebrar esta novena. Nós estamos em união, minha gente, com a TV Pai Eterno, com a TV Evangelizar, e é toda a rede Aparecida de comunicação com o Portal A12, com a Rádio Aparecida, que dá as boas-vindas a você, meu irmão, minha irmã, para que este momento seja um momento de oração, de fé, de muita piedade. E lembrando você que está em casa, gostaria tanto de estar aqui com a gente, não pode estar, mas não se esqueça, você pode participar, pode até mesmo, veja bem, através aí do Instagram, usando o hashtag EuNaNovena, mandar a sua foto que você está rezando conosco, né? E se você não tem o Instagram, acesse aí a 12.com/EuNaNovena, envie a sua foto, a gente vai durante a novena mostrar que você também está formando uma imensa, uma bonita comunidade de oração junto conosco. E nós queremos então acolher a todos que aqui estão, nós queremos neste momento, querido irmão e querida irmã, todos em pé, acolher a nossa procissão de entrada, cantando com toda alegria, com Maria em família, revestir-se da palavra. Com Maria em família, revestir-se da palavra. Com Maria em família, revestir-se da palavra. Maria, santuário da palavra encarnada que nos salva. Maria, mais perfeita discípula da palavra que nos traz libertação. Com Maria em família, revestir-se na palavra. Com Maria em família, revestir-se na palavra. Assim como acolhemos todos vocês, nós acolhemos com alegria também o nosso querido Padre Domingos Sávio, que vai presidir essa novena. Junto com ele está como oficiante o Padre Carlos Alberto Pereira, redentorista, e o Padre Silvio César, aqui da Arquidiocese de Aparecida. Vamos então nos saudar mutuamente. Uma salva de palma para todos vocês, para todos nós, para Nossa Senhora Aparecida. E aí na página 20 do seu livrinho, acompanhemos a saudação inicial. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Maria, vós que sois a Imaculada Conceição, nós vos saudamos com fervor e gratidão. Maria, estamos reunidos em família, em comunidade, como igreja, da qual sois Mãe Bendita. Vós que, cumprindo a vontade divina,
vos revestistes da bondade e da misericórdia do Senhor. Fazei-nos ser uma família com o mesmo penhor, com o mesmo ardor de fé e de amor. Ave, ó Maria, ó cheia de graça, ó bendita entre todas as mulheres da terra, o Senhor é convosco. Em vosso sim resoluto, tornastes vosso seio fecundo, gerando o Salvador da humanidade, o novo Moisés, Jesus, o Messias esperado, realização da nova Páscoa, da aliança eterna de amor. Vós vos fizestes o mais pleno vazio, para vos revestirdes da vontade e da palavra do Pai. Eis aqui a serva do Senhor, que realiza-se em mim sua vontade, sua palavra. Senhora Aparecida, vós fostes apaixonada por Deus, por isso sois a mulher de todos os tempos, de Nazaré, de Belém, de todos os lugares. São inesquecíveis o dia e a hora em que dissestes: eis aqui a serva do Senhor. E o Verbo eterno do Pai tornou-se a palavra viva, encarnada, presente em nossa história, e vós fostes a primeira a vos revestirdes de sua palavra libertadora e redentora. Por Maria, o Verbo eterno do Pai fez sua morada em nós. Bendita sejais, ó Maria, Mariama de todas as raças e línguas. Como família e cheios de devoção, dai-nos um coração puro com os mesmos sentimentos de Jesus. Modelai nosso coração para que seja sempre revestido do verdadeiro amor cristão e assim alcancemos a salvação. Fazei-nos, ó Maria, ser vossa família, revestida da palavra de Jesus, vosso Filho, e assim viveremos a mais bela poesia do mais belo amor, Jesus nosso Senhor. Amém. Como família ouvimos o Senhor. Para a gente se revestir da palavra de Deus, como Maria de Nazaré, nossa primeira atitude deve ser de escuta atenta. Vamos prontos para ouvir com o coração aberto, porque a palavra, ela nos reveste. Ó Maria, como foi radiante aquele dia que o vosso filho, em que o vosso filho entoou louvores ao Pai, por ele ter revelado a verdade do reino aos simples e pequenos. Sim, ó Maria, encantadora alegria de quem se deixa tocar pela verdade de Cristo. Pode ficar sentados. Maria, Mãe Aparecida, Virgem de cor morena e de rosto sereno, queimado pelo sol, como o rosto de nossa gente que luta pela sobrevivência, clamando pela justiça e pela paz, que parecem tardar, mas não vão faltar. Porque o vosso e nosso Senhor jamais se esqueceu dos pobres e oprimidos, dos abandonados e esquecidos. Maria, Mãe bendita, guiai-nos nesta vida pelos caminhos do reino, bem longe dos projetos vãos, daqueles que se enganam pensando ter maior força por causa do poder. Vosso Filho já nos lembrou que não fracassa quem crê no amor e que os fracos diante do mundo confundem os soberbos e os derrubam de seus tronos. Nós os bendizemos, ó Maria, porque vós ouviste aquele dia vosso Filho pleno de alegria por causa dos humildes que acolheram com fervor o reino do céu, o reino do amor, da justiça e da paz. Vinde, ó Maria, com vossa força maternal,
e ajudai-nos a compreender o jeito certo de viver aqui e agora o reino dos céus. Nós temos um grande respeito pela Bíblia Sagrada, do mesmo modo como respeitamos nossas imagens, medalhas e quadros, porque dentro dela está a palavra do próprio Deus, a revelação do seu projeto de salvação para toda a humanidade. Acolhamos então com alegria a palavra de Deus. Palavra do Senhor, amor de Deus revelado. Palavra é o próprio Jesus, o Verbo, amor e a luz. Palavra do Senhor, amor em alta expansão, amor a nos comunicar, que veio entre nós habitar. Fala, Senhor, fala, Senhor. Fala, Senhor, fala, Senhor, que teu servo escuta. Fala, Senhor, fala, Senhor, fala, Senhor, que teu servo te escuta. Maria se reveste da palavra, página 21 do seu livrinho. Antes de dar o seu sim ao anjo Gabriel, Maria se revestia da palavra de Deus todos os dias. Ela nos ensina a revestir nossa família com a Bíblia Sagrada. Maria, nossa família aqui reunida, vos acolhe com filial alegria em vossa imagem tão pequenina, que faz transbordar nosso coração de tanta alegria que só pode ser do céu. Revesti nossa família com a força do Evangelho e dai novo vigor a quem pede vosso consolo, ó Mãe de amor. Senhora Aparecida, desde o dia bem-aventurado em que, em vossa imagem, aparecestes nas redes dos humildes pescadores João Alves, Felipe Pedroso e Domingos Garcia, vós nos ensinais que são bem-aventurados os que procuram viver com todo empenho, com toda a dedicação, o ensinamento de Cristo para alcançarem a salvação. Amém. A palavra de Deus veio antes de Maria. Ela, porém, foi a escolhida para receber a palavra eterna do Pai, encarnada no seu seio. Por isso queremos acolher agora, com muita alegria, a imagem que apareceu no Rio Paraíba para ser a nossa querida mãe e padroeira. Nós te saudamos, cheia de graça, todos abraças com tua luz. Viva Nossa Senhora Aparecida! A nossa vida, viva nossa querida mãe e padroeira! Aparecida, mãe de Jesus, na imagem tão pequena, tu és a mãe morena, a padroeira do Brasil. Na imagem tão pequena, tu és a mãe morena, a padroeira.
pranto dos filhos teus. Tu nos ensina que o rosto escuro também é puro perante Deus. Na imagem tão pequena, tu és a mãe morena, a padroeira do Brasil. Na imagem tão pequena, tu és a mãe morena, a padroeira do Brasil. Aí está essa pequenina imagem, tão querida por todos nós, colocado nesse trono, que é uma barca que nos lembra aquela barca dos três pescadores que pescaram essa imagem no fundo do rio Paraíba. E essa imagem tão significativa para todos nós, nós queremos de todo o coração clamar a ela, principalmente para que nos livre dessa pandemia que tomou conta de todo o nosso continente e da terra inteira. Mãe do céu, estamos reunidos como família para vos louvar. Pela encarnação do Filho de Deus, em vosso seio bendito, fizestes acontecer a história divina em nossa realidade humana. Assim, ó Mãe Aparecida, ouvi com maternal acolhida o que apresentamos cheios de esperança. Maria, ajudai-nos a cantar os louvores do Senhor, e chegue ao céu nosso clamor. Amém. Ó Virgem e Mãe de Jesus, Maria, clamamos a vós. Revesti-nos da paz e esperança, Maria, clamamos a vós. Revesti-nos da verdade de Cristo, Maria, clamamos a vós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. Ó Senhor, Maria, clamamos a vós. Revesti-nos de justiça e de paz, Maria, clamamos a vós. Revesti-nos de amor e ternura, Maria, clamamos a vós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. Ó Mãe de nossas famílias, Maria, clamamos a vós. Guardai os jovens e as crianças, Maria, clamamos a vós. Guiai
caminhos do reino. Maria, clamamos a vós lá no céu, rogai a Deus por nós lá no céu. Mãe de Cristo e Mãe de toda a humanidade, Mãe de todos os que clamam e esperam pela justiça e pela paz, dai-nos um coração nobre, revestido como o vosso, das coisas do Evangelho do Reino do Céu. Sois nosso exemplo e modelo, de que vale a pena sempre apostar no que é de Deus. Libertai-nos, ó Mãe, de nossa mesquinhez e fazei-nos mais solícitos e fiéis ao Senhor, nosso caminho, verdade e vida. Amém. A palavra de Deus nos ilumina, orienta os nossos passos no caminho para a terra da justiça e da paz, onde os pobres terão vez e voz, onde os presos serão libertados, os cegos voltarão a enxergar, e a misericórdia divina se estenderá a todas as gerações. Maria, temos certeza de que ficastes feliz aquele dia em que vosso filho Jesus anunciou sua missão na sinagoga de Nazaré. Os pobres se alegraram, pois chegara o esperado, o Messias Redentor. E aquele anúncio tão esperado, ó Maria, foi um sinal divino que provocou a admiração, mas também a oposição, pois o Evangelho, desde então, nos tira da acomodação e nos convoca para a missão. São bem-aventurados como vós, ó Maria, os que se deixam impregnar pela palavra que vem para nos libertar. Amém. E aclamemos a palavra de Deus cantando. Aleluia, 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 aleluia. Que o Senhor dirá, Ele vai falar de paz. Pela minha voz e pelas minhas mãos, Jesus Cristo vai falar de paz. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Leitura tirada de Lucas, capítulo 4, versículos 16 a 21. Jesus foi a Nazaré, lugar onde tinha sido criado. No sábado, segundo seu costume, entrou na sinagoga e levantou-se para fazer a leitura. Foi-lhe dado o livro do profeta Isaías. Desenrolando o livro, encontrou a passagem onde estava escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu para evangelizar os pobres, mandou-me anunciar aos cativos a libertação, aos cegos a recuperação da vista, pôr em liberdade os oprimidos e proclamar um ano de graça do Senhor. Depois, enrolou o livro, entregou-o ao servente e sentou-se. Todos na sinagoga tinham os olhos voltados para ele.
Então começou a dizer-lhes: cumpriu-se hoje esta passagem da Escritura diante de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. É a nossa salva de palmas, a palavra de Deus. Atentos, acolhemos a mensagem do Padre Domingos Sávio. Queridos irmãos, queridas irmãs, que como eu, Padre Ulisses e demais aqui, temos a alegria de estar aqui na Basílica Velha neste momento. E você, querido irmão, querida irmã, que também sim, se fazem presentes aqui conosco pelos meios de comunicação. Comecemos essa nossa meditação pedindo para Nossa Senhora, para a Mãe, que ela nos ajude a viver o tema que nos é proposto. Que com ela nós nos revistamos da palavra de Deus. E principalmente no dia de hoje, que com Maria nós caminhemos para a terra da justiça e da paz. Quando Deus finalmente tirou o seu povo do Egito, povo escravizado, pisado pelos egípcios, Deus fez uma aliança com esse povo no deserto. Depois, por 40 anos, Deus acompanhou esse povo, preparando este povo para entrar numa terra. Poderíamos dizer, que terra? A terra da justiça e da paz, que o Antigo Testamento chama de terra prometida, terra descrita de modo tão bonito, dizendo que é uma terra onde corria leite e mel, era uma terra espaçosa, não como o Egito, que parecia uma prisão para o povo, uma terra espaçosa de liberdade. E olha que bonito, queridos irmãos, queridas irmãs, acabamos de ouvir esse trecho do Evangelho. É a inauguração da missão de Jesus lá na sinagoga de Nazaré. E a certa altura Jesus diz que ele, ungido pelo Espírito Santo, enviado pelo Pai, para levar uma boa notícia, esperança para os pobres, Jesus diz que ele também se sentia enviado por Deus, na força do Espírito Santo, para proclamar um ano da graça de Deus. Que ano é este, querido irmão, querida irmã? É o que nós chamamos no Antigo Testamento de ano jubilar. Deus havia feito uma aliança com o povo no deserto. E o povo caminhara 40 anos pelo deserto. Na Bíblia, 40 é a idade, é a quantia de anos de uma pessoa, é a duração de uma vida. Mas aquela geração que havia saído do Egito, revoltou-se contra Deus no deserto, mesmo depois da aliança. E porque o povo caminha 40 anos, para que os últimos rebeldes morressem no deserto e entrassem na terra prometida, unicamente uma geração nova, fiel. Mas, querido irmão, querida irmã, este era o sonho de Deus, que o Israel libertado por ele esquecesse a terrível lição do Egito, não renovasse na terra prometida a experiência do Egito, havendo entre eles verdadeiros faraós a empobrecer, a oprimir os seus próprios irmãos. Mas, querido irmão, querida irmã, Deus lê o coração, esse coração que ele mesmo criou. E Deus sabia que ia haver dificuldades, também infidelidades na terra prometida. E por isso Deus deixa esta lei: a cada 7 anos, vocês vão celebrar o ano jubilar, que Jesus chama de ano da graça do Senhor. O que deveria acontecer naquele ano, como diz Deus, em honra de Javé, que libertou vocês do Egito? Nesse 7º ano, quem não conseguir
pagar as suas dívidas nesses 7 anos. Nesse 7º ano, tudo vai ser perdoado. Era, queridos irmãos, queridas irmãs, Deus gritando contra toda desigualdade no seio do seu povo. Desigualdade sexual, desigualdade racial, desigualdade econômica, política, religiosa, toda desigualdade. Então este era o sonho de Deus com o ano da graça, que finalmente tudo perdoado, os corações opressores se transformando em corações fraternos, começasse de novo o sonho de Deus da absoluta igualdade, fraternidade, solidariedade no meio do seu povo. E este ainda era o sonho de Deus, que o seu povo de tal modo vivesse este sonho de Deus, que fosse esse fermento também contra toda desigualdade mundial. Esta era a missão que Deus tinha para o seu povo quando o tirou do Egito. E hoje, queridos irmãos, queridas irmãs, com Nossa Senhora, nós estamos pedindo, é o tema do dia de hoje, nós queremos caminhar para a terra da justiça e da paz. Para a terra da absoluta igualdade entre nós. É possível isto, queridos irmãos, queridas irmãs? A primeira coisa que Jesus lembra, e que é a razão de tudo, a explicação de tudo, e a possibilidade de tudo, é esta: o Espírito do Senhor repousa sobre mim e me ungiu com a sua unção. São Paulo vai nos dizer a certa altura: os que vivem segundo a carne não agradam a Deus, não constroem o reino de Deus. Mas vós não viveis segundo a carne, mas segundo o Espírito, aquele Espírito de que Jesus se sentia ungido. Mas vós não viveis segundo a carne, mas segundo o Espírito, se o Espírito de Deus mora em vós. E olha ainda que São Paulo diz: quem não tem o Espírito de Cristo não pertence a Cristo. É a opção, querido irmão, querida irmã, que todos nós temos diante de si, todos os dias da vida. Porque também este ano da graça, Jesus não diz que deve ser a cada 7 anos. Não, é a vida toda, toda a missão de Jesus, toda a minha vida, a sua vida, tem que ser um ano jubilar para Deus. Um ano de se dissolver todas as dívidas, e principalmente todas as desigualdades que possam ainda existir entre nós. Então vamos pedir, querido irmão, querida irmã, a Mãe Aparecida. A Mãe Aparecida, no tempo que ela viveu um ano de graça. Nossa Senhora não se deixou levar, como São Paulo fala, pela carne, que podemos dizer que é ambição, vontade de poder, vontade de estar acima dos outros, vontade de aparecer às custas da desgraça, quem sabe até da morte dos irmãos. Não, Nossa Senhora é aquela que viveu. Até a Igreja nos ajuda a chamar Nossa Senhora de esposa do Espírito Santo. Não só porque foi pela força do Espírito que ela se fez grávida do Filho Eterno do Pai. Não, porque Nossa Senhora, como uma esposa para o Espírito, para Deus, ela viveu numa profunda união, e assim realmente vivendo os sentimentos, os pensamentos e os sonhos de Deus. Então vamos pedir a Nossa Senhora, nós queremos, como família, antes de tudo, nós queremos caminhar para a terra da justiça e da paz, para a terra prometida, para a terra onde corre leite e mel, a terra da solidariedade, da fraternidade. O Papa Francisco, mais uma vez, se lembrando do seu grande patrono, São Francisco, nos diz que
Todos nós somos irmãos, todos irmãos, é o nome da nova encíclica que o querido Papa Francisco nos dá de presente. Então vamos pedir a Nossa Senhora, nós queremos sair desta novena e desta festa, um pouquinho mais, tendo caminhado para essa terra da justiça e da paz, uma terra dos sonhos de Deus, e que Deus não abre mão de realmente fazer acontecer, mas através de mim, do padre Ulisses, do padre Silvio, de todos e cada um de nós. Mãe querida, ajuda-nos sim a vivermos a tua novena e a tua festa, fazendo-nos cada vez mais filhos e filhas teus, que na força do Espírito, ungidos por ele, vamos construir uma família, uma terra cada vez mais de justiça e paz. Amém. E vamos então pedir que o Espírito Santo, o Espírito de Jesus, venha sobre nós. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor. Caridade, Êxodo da Vida, página 22 do seu librinho. Lembrando sempre, minha gente, que a verdadeira caridade exige o êxodo, a saída de uma vida egoísta para ir ao encontro do outro. Quem não sai de si, nunca encontra Jesus, nem terá a justiça e a paz de Jesus em seu coração. Que Nossa Senhora deseja que todos nós sejamos capazes de encontrar a felicidade saindo de nós para ajudar e cuidar do nosso irmão e da nossa irmã. Maria, bem sabemos que podemos vencer os mares e os oceanos, pois temos a liberdade de neles navegar e escolher a direção que quisermos. Mas, ó Mãe, como podemos navegar se não temos o barco e nos proibiram de fazê-lo? Impulsionai nosso coração, ó Mãe, para que seja simples e humilde como é o vosso. Ajudai-nos, ó Mãe, a construir o barco da justiça e da paz, para que ele possa singrar em todos os mares do mundo, e onde houver a injustiça e a opressão, que elas sejam derrubadas de seus tronos, corruptos e caiados. Um dia vão chegar a justiça e a paz a todos os cantos e recantos, pois elas não têm dono, são de Deus. Fazei-nos, ó Mãe, ser uma igreja não autoritária, mas comunitária, não impositora, mas dialogal, não elitista, mas popular, não moralista, mas que tenha moral. Fazei-nos ser uma igreja viva, a igreja do jeito de Jesus. Ajudai-nos, ó Mãe, ser a igreja da partilha, do lava-pés, do bom samaritano, do acolhimento e da ternura. Amém. Momento da nossa partilha, da nossa oferenda. Tudo que se partilha sempre se multiplica e ninguém passa necessidade. Hoje a gente convida você a partilhar açúcar e óleo. Amanhã nós estamos pedindo que você ofereça farinha e grãos para que ninguém, durante esse tempo de pandemia, possa sofrer fome ou não ter como alimentar sua família. Vamos então, cantando, acolher esse momento de oferenda.
Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um... Querido devoto, a novena e festa da padroeira é um tempo especial. E nesse ano, de uma forma diferente, também é festa na sua casa. Pois com a sua doação, a Rede Aparecida de Comunicação leva até você todas as celebrações. Nesse tempo, mais do que nunca, precisamos da sua generosidade. Abra o seu coração e faça uma doação especial. Ajude-nos a manter a Casa da Mãe, a Rede Aparecida Evangelizando o Brasil e as nossas obras sociais, que dia a dia têm a missão de construir gente. Veja como é simples fazer sua doação. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela. Automaticamente você será direcionado para a página de doação. Se preferir, acesse a 12.com/doação e colabore com o valor que desejar. Seu gesto de amor e gratidão para com Nossa Senhora é uma bênção na vida de sua família e de muitas pessoas. A você que colabora com o Santuário Nacional, nossa gratidão. Que a Mãe Aparecida abençoe sempre a sua vida. É tempo de celebrar, é tempo de, com Maria, em família, revestir-se da palavra. Continuemos celebrando a novena da Padroeira do Brasil. Dia a dia, mas acima de alguém que tem riquezas, está o homem que cresce em seu valor. E liberto caminha para Deus, repartindo com todos o amor. Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. E vamos dar uma salva de palmas a todos aqueles que estão partilhando seus bens em suas paróquias, em suas comunidades, ajudando os necessitados. A família dialoga com o Senhor, bendiz ao Senhor. Nesta realização da aliança, Nossa Senhora de Nazaré passou muitos anos dialogando com o seu filho, bendizendo ao Pai junto com ele. Jesus é a realização da aliança entre Deus e os homens. Nós vamos então, juntos com Nossa Senhora, acolher esse filho feito pão da nova e eterna aliança. Senhora Aparecida, se o mundo marginaliza os direitos de cidadania e rechaça o bem comum da pátria ou nação, não podemos nos calar enquanto não reinarem a justiça e a paz. Ó justiça divina, ó Cristo Senhor, fazei reinar aqui e agora a justiça e a paz. Nós vamos confiar, ó Mãe querida, pois vos haveis de nos apoiar para superar o rancor das armas que só serve para matar, reconquistando a solidariedade e a paz. Mãos que se mantêm unidas rompem os laços de qualquer ignomínia. Viveremos muito unidos, como família fiel, revestidos da esperança que brota cada dia no coração de quem se sabe nas mãos de Deus, desejando fazer acontecerem a fraternidade e a paz. Vinde, Jesus, presente no pão da vida, Senhor libertador, pleno de misericórdia e compaixão. Amém.
E é nesse momento que nós recebemos esse pão da vida, esse pão consagrado, o nosso momento de adoração. Cantemos acolhendo o Santíssimo Sacramento. O Espírito Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar o Seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o Seu Evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O Espírito Santo mandou-me dizer, sobretudo aos pobres, que são eles bem-vindos na casa do Pai, no seu reino de amor. O Senhor me pediu que dissesse aos cegos que eles verão, e que os presos se alegrem que veio para eles a libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. A aliança somente será completa quando houver pão em todas as mesas. Peçamos a Jesus que, pela sua Santa Mãe, nos ajude a partilhar o pão, a justiça e a paz. Ó Salvador do mundo, no deserto, Deus Pai alimentou o povo com o maná e preparou na sua bondade uma mesa para o pobre, para que não haja necessitados entre nós. Vós, cheio de compaixão, tomastes o pão, destes graças e o distribuístes à multidão com fome. E para permanecer entre nós o sacrifício da nova aliança, na última ceia, mandastes que o celebrássemos em memória de vós. Concedei-nos que, ao participar do banquete do vosso corpo e do vosso sangue, e adorando vossa presença na Eucaristia, continueis vossa ação em nós e através de nós, para que haja pão em todas as mesas. À luz e força do Espírito Santo, pelo qual realizais hoje o memorial da vossa Páscoa na Igreja, façamos a opção evangélica pelos pobres, como consequência da fé que age pela caridade. E saiamos com a Virgem Maria,
proclamando que Deus saciou de bens os famintos. Oferecendo a todos vossa vida, pelo anúncio alegre do Evangelho. Amém. Cantando, nós nos preparamos para a bênção que Jesus quer dar a todos nós. Sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu a seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos na Trindade. Destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender, esteja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir, que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção, Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Rezemos juntos. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração,
bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição, bendita seja a sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arce bispado, a paróquia em que habitamos, e a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. A nossa salva de palmas é esse Jesus que quer estar no meio de nós até o fim dos séculos. Volta para o Sacrário e nós o louvamos. Viva Jesus presente na Santíssima Eucaristia! Cantemos. Eu te louvarei, Senhor, de todo meu coração. Eu te louvarei, Senhor, de todo meu coração. Na presença dos anjos a ti cantarei louvores. Na presença dos anjos a ti cantarei louvores. Eu te Na presença
presença dos anjos a ti cantarei louvor. Que bom que nosso Deus se encarnou e se fez tão próximo de nós, se fez o nosso alimento. E Ele pede nesse momento, ide, evangelizai. A família unida, ela evangeliza. E é preciso ser uma família capaz de consagrar a vida toda, todos os dias, a Jesus e a Nossa Senhora, para que seja uma presença de amor de Deus, onde mora e vive. Vamos então consagrar a vida, colocando-a nas mãos de Nossa Senhora Aparecida, na página 24 do seu livrinho. Ó Maria, somos preciosos a vossos olhos maternos, e como mãe que sois, conheceis o que habita em nosso frágil coração e o quanto precisamos de vosso auxílio. Mãe bendita do Redentor, fazei morar em nós vosso amor, igual ao de Cristo nosso Senhor. Como é bom, ó Mãe, de vós recebermos o afago consolador e libertador de vosso amor. Vós que nos revestistes dos mesmos sentimentos de Cristo. Guiai-nos no caminho de Cristo, e sejam rompidos os laços da corrupção e do desamor. Amém. Estenda suas mãos com todo carinho para essa pequenina imagem da Mãe de Jesus e nossa Mãe querida, a Senhora Aparecida. E façamos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Uma salva de palmas à nossa querida mãe. Viva Nossa Senhora Aparecida! A flor continua sendo um símbolo do amor. Ao ofertar uma flor, estamos ofertando o nosso coração. É sinal de carinho, de gratidão, por tudo o que Maria Santíssima tem feito e continua fazendo por nós, com a sua intercessão materna. Como podemos, ó Maria, não ter um pouco de poesia no coração? Pois nada há de mais belo nesta vida do que saber que somos filhos ou filhas de uma mãe tão bendita que gerou em seu seio a mais bela criatura. Foi Deus
que vos escolheu e vos revestiu com toda a beleza do céu, pois sois a Imaculada, e assim fostes concebida. Trazemos nossas flores e nossa gratidão pelo vosso sim aquele dia lá em Nazaré. E foi lá também que vosso filho proclamou o ano da graça do Senhor. E volveu seu olhar aos que estavam desprezados e eram tidos como sem valor. Amém. E como não podemos todos oferecer uma flor à Nossa Senhora, quatro jovens vão nos representar, oferecendo em nosso nome essa flor que significa o nosso amor à Mãe Santíssima. Cantemos. De tantos lugares, com flores para te dar, de nossas mãos o perfume, em tuas mãos vai ficar, Maria, serva de Deus, Senhora Aparecida, intercede por nós. Eis nossa oferta de flores, eis também nosso louvor. Tudo é simples, singelo, mas é doado com amor. Tudo é simples, singelo, mas é doado com amor. Eis nossa oferta de flores, eis também nosso louvor. Tudo é simples, singelo, mas é doado com amor. Tudo é simples, singelo, mas é doado com amor. E mande simbolicamente o seu beijo a essa mãe querida, o sentido bonito de que nós a amamos profundamente. Ela que tem tantas vezes ajudado a gente a superar os espinhos da nossa vida. E nesse momento, a gente quer agradecer de todo o coração a você, meu irmão, a você, minha irmã, formando assim essa imensa comunidade de oração, aqui dentro da casa da mãe e também aí na sua casa, na sua comunidade. Agradecemos o querido Padre Domingos Sávio, que presidiu a nossa novena, assim com tanto ardor, e nos trouxe sempre um estímulo muito forte para que possamos viver a palavra de Deus com sinceridade, com honestidade. Agradecemos também o Padre Carlos Alberto, o Padre Silvio César, pároco da paróquia de Santana, em Roseira. Que Nossa Senhora abençoe todos os seus paroquianos, Padre Silvio. Agradecemos os nossos queridos Padre Eduardo, Padre Tiago, nossos cerimoniários, que fazem tudo caminhar bem. É Nossa Senhora que agradece a vocês esse carinho, esse amor, essa retribuição por todo o carinho que ela tem por todos nós. E agradecemos nossos colaboradores, aqueles que estão por detrás das câmaras, nossos seguranças, nossos organistas lá em cima, Juninho, Edmar, todos aqueles que nos ajudam a rezar e a passar essa imagem bonita para fazer você rezar aí na sua casa, não é mesmo? Agradecemos também de coração a TV Pai Eterno, a TV Evangelizar e a todas as rádios e redes sociais que estão conectados conosco. Meu querido irmão, minha querida irmã, de todo o coração nós pedimos que haja uma novena dentro do coração de cada um. E Deus nos envia agora esse envio missionário, porque quem faz a experiência de sentir-se amado por Jesus e Maria, quer que muitas outras pessoas façam essa mesma experiência. Somos nós os discípulos missionários de Jesus. Todos nós que nos unimos neste dia em Cristo e com Maria, sejamos um povo revestido da palavra,
brilhem sobre a família dos devotos a alegria e a esperança como as estrelas do céu. Que a mão do Senhor pouse suavemente sobre a vida e o coração de vocês e os faça fortes na fé. Procurem a cada dia o rosto do Senhor, para que Ele lhes abra os tesouros da sabedoria e os encha de amor transformador. Que a luz do Senhor ilumine a vida de vocês e lhes dê a paz. Que Ele os guarde na palma de sua mão e os abençoe. Amém. Assim seja. Vão e anunciem com fervor e alegria, com amor e compaixão, com a vida e o testemunho, o Evangelho libertador de Cristo nosso Senhor. Amém. Assim seja. A festa da vida continua. Permaneçamos na paz de Jesus e na proteção da Senhora Aparecida. Ó Santa Mãe Aparecida, fazendo ser uma igreja em saída missionária. Amém. Uma salva de palmas, minha gente, a Nossa Senhora Aparecida. Uma salva de palmas a todos que participaram deste quarto dia da novena. De coração, viva Nossa Senhora Aparecida! Viva nossa querida mãe padroeira! Viva seu filho bendito, nosso Senhor Jesus Cristo! Viva todos os romeiros e romeiras de Nossa Senhora! Viva! Você devoto de Nossa Senhora, aí no santuário do seu lar, você rezou com a gente. Pode mandar sua foto pelo Instagram, eu na novena e a gente vai publicar. Continue ligado na sua TV Aparecida, continue rezando conosco, continue pedindo a Deus que nos livre desta pandemia. Vamos na paz de Jesus e de Maria, cantando com alegria. Virgem Mãe Aparecida, estendei o vosso olhar sobre o chão de nossa vida, sobre nós e nosso lar. Virgem Mãe Aparecida, nossa vida e nossa luz. Queridos, quantas bênçãos!